tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui mostrar pra vocês toda a minha rotina noturna depois da faculdade. Tudo que eu faço assim que eu chego em casa. E, gente, preciso confessar pra vocês que a primeira coisa que eu faço assim que eu chego em casa é tirar o sapato. Aqui em casa é uma regra que a gente não pode entrar com sapato dentro de casa, senão minha mãe mata a gente. E aí logo depois eu vou direto pro meu quarto, me livro de tudo que eu trouxe da rua. É acessório, bolsa, echarpe, relógio, enfim, todas essas coisas. E aí eu vou direto pro banheiro tirar a maquiagem. Esse é um dos momentos que eu finalmente sei que cheguei em casa, sabe? Que eu tiro toda a maquiagem, prendo meu cabelo também, é uma das coisas que eu sempre faço, porque eu não gosto de ficar com o cabelo solto. E aí depois eu lavo a mão. Gente, vocês acreditam que eu tenho a mania de lavar a mão? Eu não consigo ficar sem lavar a mão. E aí eu vou tirar a maquiagem, como eu já disse, né? Eu acho que eu troquei tudo. Enfim, lavo a mão, tiro a maquiagem. Essa é uma das coisas que eu sempre faço assim que eu chego em casa, pra poder tomar banho. E é super importante, acho que tenha dias que a gente fique super com preguiça. E eu não tenho nenhum demaquilante, assim, nenhum óleo bifásico, qualquer coisa, pra indicar pra vocês, porque eu ainda tô tentando descobrir alguma aguinha micelar que eu goste muito. Mas aí acompanha pra vocês em favoritos e tudo mais. E aí eu vou direto para o banho. Gente, tem coisa melhor no mundo do que chegar em casa e tomar banho? Não sei, não acho. E aí eu sempre lavo o meu cabelo à noite. E é uma das coisas que eu acho que eu já contei aqui pra vocês, que é uma realidade da vida. Porque eu acho que meu cabelo fica muito mais bonito no dia seguinte do que no dia que eu lavo. E aí o truquezinho é o quê? Você lava antes de dormir, dá uma secada e no dia seguinte ele tá maravilhoso. Depois que eu tomo meu banho, eu vou pro meu computador, pra minha escrivaninha, e organizo tudo o que eu preciso. Ou eu coloco vídeo, ou eu respondo com vocês, ou eu anoto as coisas que eu tenho que fazer no dia seguinte. E normalmente eu faço isso, assim, bem depois da faculdade, porque agora nesse período que a gente já tá, né, entrando de férias, não faço muito isso. Mas aí eu vou para o banheiro novamente secar o cabelo, né, gente? Porque não é fácil ter um cabelo super grande. Eu amo esse condicionador que você não precisa lavar, sabe? É tipo um leave-in da Eva New York. É maravilhoso. E aí eu aplico em todo o cabelo e depois venho secando ele pra ele ficar super bonito. Tem vídeo aqui falando pra vocês como eu seco meu cabelo, como eu escovo. E aí, se tem uma coisa que eu sinto é fome. Quem me conhece sabe que eu falo 5 minutos que eu estou morrendo de fome. E não tem como, né, gente? Minha mãe já deixa tudo basicamente pronto pra mim. Eu só tenho que montar o prato, fazer as coisas assim super básicas pra poder ir jantar. Confesso que é uma das minhas partes preferidas da rotina. No vídeo eu estou sendo saudável, mas não é sempre assim. Normalmente rola um Toddy com leite antes de ir pra cama, mas tudo bem, gente. Quando eu tento ser fit, rola aí uma frutinha, uma gelatina. E aí essa é a melhor hora do dia. É a hora que eu deito na minha cama, ligo a minha série favorita e vou descansar. Depois eu fico bastante tempo no celular. Quem aí fica? Eu tenho certeza que muitas de vocês ficam horas no celular antes de finalmente dormir. E essa é basicamente toda a minha rotina assim que eu chego da faculdade. Eu queria muito compartilhar isso com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Me conta aqui embaixo alguma coisa que você sempre faz quando chega na rua. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!